Olha, mas muito fixe este carro. É, estás a curtir até agora? E pronto, e foi isto. Pronto, está feito. Curtiste? Gostei desta review. Gostaste mais deste ou do Qashqai? Deste. Só o facto de ter este mega tablet aqui no meio. Eu vou fazer melhor, vou fechar o teto de abrir. Este não tem aquelas marcas estranhas no teto, não? Não, o Qashqai tinha. Tinha. Alguém tinha a fazer marotices. Mas qual é o objetivo aqui, só para mim? Enquadra-me o ângulo. É só estamos a filmar, só para perceber. Estamos a filmar e vamos fazer só aqui um arranque lindo para ver a tua reação. Está bem. E as tuas sensações. Está lá. Um, dois, três. Ui! Sem a hora. O que é que perdeste? Ah, foi que saltou-me aqui um telemóvel. Os nossos telefones foram aqui para trás. Pronto. Isto é loucura. É mais ou menos isto, sabes? Eu acho que isto... Tu não podes levar pessoas com problemas de coração. Não é o meu caso, felizmente. Sim, mas é um bocadinho desconcertante, não é? Isto é brutal. Estamos aqui agora com o Migo Espada, que me tem ajudado aqui com o... Com o Rally. Precisa com dizer, peças não? E com coisas fantásticas. E eu, para não me ficar atrás, vou deixá-lo doar um rim em direto aqui com o Tesla Model S. Só para ele também perceber o que é que a gente está aqui a falar, não é? Portanto, temos um carro elétrico que tem os 900 newtons disponíveis a qualquer instante, portanto a gente está a 10 a hora e eu vou carregar ele. Estás pronto? Tchau. Um, dois, três. Aí é bom ser assustador. Pronto. É isto. É aquela cena do Star Trek que estavas a dizer. Começaste agora um bocadinho de ver agora. É não, é mind-blowing, não é? Nem dá para tu te controlares. Yeah. Portanto, igual vamos 80, estás a ver, já lançado. E ele volta-te a encostar outra vez. Vamos dar uma voltinha com a Márcia, diretora aqui do Hotel Lago de Montagil e Vilas. Eu faço sempre a questão de destacar o e Vilas. Sim, porque as vilas são importantes. Não é? Sim. Cada uma com a sua piscina. Cada uma com a sua piscina e com o seu conforto e com a sua privacidade. Privacidade, de, pronto. Se bem que aqui o hotel, eu reparei que é tão grande e vasto que, apesar de ter aqui a lotação esgotada ou quase esgotada, praticamente as pessoas não se cruzam porque estão de tal maneira dispersas que não há essa sensação de sobrelotado, não é? É verdade, confere. Ou seja, o nosso número de piscinas é mais que suficiente para o número de clientes do hotel e isso faz com que eles se dispersem por todas as piscinas, claro, interiores ou exteriores, e se mantenha este sossego e calmaria. Exatamente. Que se consegue viver aqui. Eu já tive a oportunidade de ir quase todas, por isso é que hoje estou um bocadinho arranhado da garganta porque andei a saltar piscina quente, piscina fria, piscina quente, piscina fria. Portanto, 20 km a hora. Fácil. Okay. Um, dois, três. Ai, que cera genial. Ele é mega silencioso. Super tranquilo, super tranquilo. Vou fazer aqui as curvinhas de grinho, que é para não assustar, para não fazer barricadas. Se estiveres aflita, dizes Não, cada vez que vejo coisas deste carro, é assim, a velocidades estonteantes e a sensação que eu tenho é que isto parece uma nave espacial. É um bocadinho, está um bocadinho. Mas ainda temos aqui condução autónoma. Estás a ver? Ele vai aqui em 90 km por hora e vai aqui a conduzir tranquilamente. Mas vira sozinho? Vira sozinho, sim. Este... Vai virar nesta curva? Se o nosso senhor quiser, vai virar. Mas este ainda não é o que tem a condução de 100% autónoma, porque faltam ainda muitas câmaras a nível da hardware. Este não está preparado como todos os outros estão. Mas já se aguenta aqui com uma câmara frontal e um radar e dois ou três sensores laterais, já se consegue manter aqui nesta faixa de rodagem sem problema. E se existir uma curva que ele não consegue fazer? Vai, ele apita logo todo e obriga-te a pôr as mãos no volante. Claro, claro. Está pronta? Uhum. Um, dois, três. Chama o telefone a cair. O que é que achou? É desconcertante? É simpático, ou seja, é uma experiência nova. Estava à espera que fosse tanto? Não estava à espera deste arranque de ficar colado ao banco. Pronto, repara, agora vou outra vez a 70 km por hora e se eu carregar outra vez, temos praticamente a mesma reação. Ok, portanto, teríamos sempre esta sensação de colado ao banco. Exatamente, 50 a hora, a gente carrega a fundo. Jesus do céu! E já passámos o senhor. Está-se a ver?
falar a sério. E pronto, agora voltamos a aproximar da rotunda. Eu tenho a sensação que o meu pulmão fugiu. Foi lá para trás. Pronto, este foi o modo normal. Agora, isto é normal. Este é o modo normal. Agora podemos pôr aqui o modo insane, que ele entrega a potência toda de maneira mais... Só para além do pulmão, vou ficar sem coração. Sim. Portanto, imagina agora, vamos aqui 10 à hora, 20, vá. 1, 2, 3. Estou a ser bom assim. Pronto. Eu acho que fiquei mesmo sem os dois pulmões. Jesus! Mas é mega... Escolado. É, mas é mega tranquilo, não é? Mesmo. Não é, ai Jesus que eu vou morrer, é só porque não. É uma parvoíce. É só porque ele literalmente... Cola bem! Exatamente, é só porque é uma parvoíce, não é mais nada. Oh, meu Deus! Ele é mega tranquilo, mega seguro, não há sequer rodas a patinar, não, nem nada. A sensação que tu tens é que de facto estás segura, porque ele não faz assim nada estranho. É, exatamente. Portanto, é seguro fazer uma ultrapassagem? Não. Um, dois, três. Quase consegui ver a cara do senhor do lado. Pronto, imaginamos aqui atrás deste senhor, a 30 horas, e apetece-me ultrapassar antes do meio da reta, estás a ver? Eu carrego. E já está, antes do meio da reta já consegui ultrapassar o senhor. Que coisa! Viste a segurança que eu confio nesta ultrapassagem? Que coisa! Encostaste muito ao banco? Yeah, cabeça de stop. Yeah. Não há um botão de start-stop. Há dois botões aqui nesta consola: um para os quatro piscas e outro para abrir ali o porta-luvas. Carrega aqui, cuidado com os joelhos. E abre a porta. Plástico. Mais nada, são os únicos dois botões que existem nesta consola. Ah, este carro dá imenso jeito de mulheres, porque assim é tudo mais automático, nós não temos. Tem uma vantagem, se eu puser aqui em autopilot, é ótimo, porque eu posso tirar as mãos e os pés e ele vai conduzir sozinho. E é ótimo para fazer aqui, se calhar, um toquezinho no make-up, quando vem mais atrasada, sem preocupação propriamente de ir contra as coisas. Mas ele conduz mesmo sozinho. Não estou a fazer nada. Não estou a fazer muito nada. Muito bem. Ele tem esta aceleração contínua. É. E tu fazes isto. Fazes isto a qualquer velocidade, atenção, é? Tipo, quando tu vais andar de avião, quando vais descolar, é uma sensação parecida. Boa, mas acho que esta não tem nada a ver. Este tem um bocadinho mais deste impacto inicial, que é mesmo o avião depois começa a ganhar essa sensação. Este não é logo. Mas é tipo, tudo voa dentro do carro, é demasiada velocidade acessível com demasiada facilidade, eu acho. E depois, tipo, não ouves nada também. É disruptivo por causa disso, sim. E agora vamos 80, eu carrego, e há ainda disponibilidade para ele fazer coisas. É muito forte. Realmente, não estava à espera que fosse tanto, não é? Não, por acaso. Achavas que aquelas reações do YouTube eram todas um bocado exageradas, não era? É pá, por acaso eu nunca tinha visto nenhuma reação ainda de. Então só ficar sempre um bocadinho desconcertado e um gajo fosse para achar. Não, mas estava à espera que fosse assim uma cena, tipo, sentisse bastante o impacto. É elétrico, tem que vai imediato. Sim. 100 horas. Olha, é a tua esposa a perguntar se já faleceste. Meu Deus. E a disponibilidade tu tens a qualquer instante, carregas. Iniciaste o processo. Ok. Vai ser o pega-monstros, já percebi. Pois, isto é só, pois, vandalismo gratuito, não é mais nada, percebes? Vandalismo gratuito é muito bom. Eu quero ultrapassá-lo antes do meio da reta. Faço assim. E já está. Estás a ver? Eu fiquei sem pescoço. Vai muito. Eu já estou habituado a tu ficar com o pescoço do caráter assim de semana. Porque isto está. Pronto, foi isto, esta disponibilidade. Era só... acabou a reta, meu. Foi só isto. Foi só isto. Ultrapassámos em segurança, que é o fundamental, né? Vamos brandar aqui. Deixa-me cortar o pescoço já. Para. Um, dois e... Ah pá, que fixe. Pronto, todos os meus seguidores são os vândalos, é aquilo que eu chego. Por muito especializada que seja a minha review, vocês gostam de vandalismo, né? Ai, oba!
É a conclusão que eu chego. Vale a pena dar aqui um grandes factos, né? Não, não. 930 newtons e o motor à frente, não atrás. Não, os 900. Não está a ser, portanto, os 900 é isto, né? Ai, pronto, é esta cara. Porque de resto, não há muito mais a falar do que isto. É que o sangue estanca todo na parte de trás. Yeah, isto faz um G de aceleração. Um G. Ainda fomos nós para Monte Real. Mesmo a sério. Para quê? Podes fazer assim. Para fazer. Para embalar a criança. Exato. Embala neste instantinho. Bonita também pelo caminho. É isto. Não convém muito.